Trabalha isso, tem uma câmerazinha na sua frente, mas você tá falando pra todo mundo. É épico, tá? Tá bom. Posso ignorar essa câmera? Pode. Isso. Eles vão colocar uma bomba num ônibus escolar. Eu não posso falar pra ninguém que o exame deu positivo. Mas, Bárbara... Eu não posso falar pra ninguém que o exame deu positivo. Bárbara, é num palanque pra muita gente, vai. Eu não posso falar pra ninguém que o exame deu positivo. Tá. Eu preciso resgatar 4 filhotinhos de gatinho que estão lá na rua agora. Minha mãe não pode saber, hipótese alguma, que eu quebrei o jarro. Conta pra todo mundo, vê lá se o Fabiano tá te entendendo, vai. Minha mãe não pode saber, em hipótese alguma, que eu quebrei o jarro. Eu preciso de ajuda, porque eu fiz a maior besteira da minha vida. Ok. Eu preciso sair daqui. Eu preciso sair daqui! Se eu não tiver o dinheiro, eles vão me matar. Muito bom, Gleice. Agora vamos fazer de novo. Não tô preocupada com a emoção agora. Se ela vier, ela é consequência, tá? Você precisa contar pra esse 1 milhão de pessoas, você é um ET e tem que sair daqui. Porque estão te esperando lá em outro planeta. Tem que contar pra todo mundo isso. Vai. Eu preciso sair daqui. Não, Gleice. É um anúncio. Eu preciso sair daqui! Eu preciso sair daqui! Isso. Eu tô grávida. E não é do meu marido. Pra todo mundo. Eu tô grávida e não é do meu marido. Certo. A nossa empresa não vai falir. Vai. Gente, a minha consciência está me aniquilando. Eu fiz um aborto! Um aborto, entenderam? Eu vou te trabalhar um pouco mais, tá? Você vai contar isso pra todo mundo e tem que ser de verdade. Eu tenho a impressão que você tá falseando um pouco, pode ser uma impressão minha. Mas conta com verdade pra todo mundo. É de verdade isso. Gente, o que eu tô sentindo é incrível, é terrível. Vamos fazer de novo. O pessoal tá rindo porque é incrível, é diferente de terrível. Então, é assim. Não, por favor. Não, mas a culpa não é dele, não. É porque você deve ter feito de um jeito que a gente ficou na dúvida se era sério ou não. Entendeu? Então faz a Vera. Gente, eu fiz algo terrível. Eu fiz um aborto! Um aborto! Ok. Eu tive um romance escondido com a noiva do meu irmão. Ótimo, vai. Eu não sei se assino ou não assino. Se eu assinar, eu posso salvar a vida da minha mãe. Mas se eu assinar, ela morrer naquela mesa de operação. Tá, vai. A minha melhor amiga saiu com o meu marido. Isso não vai ficar assim. Aquela miserável, isso não vai ficar assim. Tá, sem botar arma. Fala pra gente sem botar ar, sem sussurrar. Aquela miserável saiu com meu marido. Isso não vai ficar assim. Conta aqui pra todo mundo. Não vai ficar assim. Aquela miserável não vai ficar assim. Ah. Eu vou me vingar. Ah. Isso não vai ficar assim. Aquela desgraçada. Isso. Vai. Pra me formar, eu ainda preciso terminar o TCC. Ótimo. Vai. Eu abandonei a minha cachorra. Ok. Meu avião tá saindo, eu preciso falsificar a assinatura do meu pai. Ótimo. Meu filho tem que nascer preto, se nascer branco, eu tô lascada. Isso, muito bom. Preciso da tua ajuda, por favor. Ok. Prezados colegas, doutores, eu preciso terminar essa petição. O prazo é pra hoje, o processo vale milhões. Ótimo. Eu preciso terminar essa valsa antes da minha morte. Excelente, vai lá. Se eu não pagar o aluguel hoje, eu vou ser despejada. Ótimo. Me socorre! A minha mãe vai morrer! É menos no corpo e mais na voz. Tá. Me socorre!
A minha mãe vai morrer. Não. É, a gente tá fazendo, olha só, é simples. É um exercício técnico de emissão de voz para um espaço íntimo, para um espaço interno, espaço íntimo, social e o épico. A gente tá nesse momento do épico. O Patrício está aproveitando para gravar agora, porque ele pega um a um. Mas a gente não está preocupado com emoção, nem com... não fala baixinho, tá? É um anúncio, é um palanque, tá? Vá. Me socorre! A minha mãe vai morrer! Isso. Ajude-me! Ajude-me! Tem um cachorro maldito me perseguindo! Ótimo, Suzana. Agora faz falando para todo mundo. Conta pra todo mundo. Esquece essa câmera. Finge que ela não tá aí. O quê, Suzana? Fala pra mim. Ajude-me. Por favor. Tem um cachorro, Suzana, me perseguindo. Aqui, Suzana. Eu tô aqui. Fala pra mim. Ai, meu Deus. Olha pra mim. Ajude-me. O quê? Por favor. Tem um cachorro me perseguindo. Excelente, Suzana. Isso. Vamos lá. A minha empresa não vai fechar. De novo, André, esquece essa câmera, gente. Esquece a câmera. Tá? Espaço épico. Conta pra todo mundo. A minha empresa não vai fechar. A minha empresa não vai fechar. Não, calma, mas eu não posso. Não. É na hora. Lembra que o Gustavo falou? Você tem que estar pronto. Tem que chegar e fazer o que está sendo pedido. Vai lá. A minha empresa não vai fechar. Excelente. Vamos lá. Eu não quero fazer isso. Vai de novo. Eu não quero fazer isso. Ótimo. Beleza. Muito bem. É isso aí. Então, esse é um exemplo.